Olha, parece até notícia repetida, mas não é não. Mais um automóvel com sinais de adulteração foi apreendido na nossa região. Dessa vez, o caso foi registrado na MG-231, que fica na cidade de Cordisburgo. É, o Miguel Braz está chegando para contar detalhes. É, Miguel, o povo acha que eu vou andar com o carro assim, assim, assado. A polícia, mais cedo ou mais tarde, descobre, né, Miguel? É verdade, Nico. E esta semana a gente já noticiou várias vezes, né, várias apreensões de veículos clonados, roubados ou com outros problemas de irregularidades, né? Pois bem, a Polícia Militar Rodoviária fazia uma fiscalização na MG-231 em Cordisburgo. Então, a polícia parou o motorista, né, desse carro que aparece aí nas imagens, começou todos os trabalhos e percebeu que o veículo era clonado, né? A placa do veículo apresentava queixa de furto, mas não foi indicado no boletim de ocorrência de qual cidade. Mas o motorista também não disse para a Polícia Militar Rodoviária se o veículo era dele, ou se pegou emprestado de algum amigo, ou se comprou de alguém. Mas o problema, Nico, é que o veículo foi removido pelo serviço de guincho ao pátio credenciado do Detran, e o motorista teve que ir para a delegacia explicar o porquê, né, ele estava com um veículo clonado. E a gente sempre frisa aqui que as operações acontecem todos os dias, tanto em rodovias federais quanto em rodovias estaduais, a fim de coibir vários crimes e um deles, né, veículos com queixas de furtos, Nico. É. Obrigado, viu, Miguel? A polícia está trabalhando, né?